formal que recorrem a vós. E por aqueles que não recorrem a vós. Meus irmãos e minhas irmãs, esse é um grande encontro de amor com uma mãe dolorosa que encontra o seu filho morto. Lembremos também esta celebração de tantas mães que por motivo de violência perdem os seus filhos. Peçamos a Nossa Senhora que conforte muitos lares que infelizmente são atingidos pela violência que fere o coração das pessoas, que fere o coração de Deus e que nos separa também. Que em nossa cidade, com a ajuda de todos nós, com a proteção de Jesus e de sua mãe, que nenhuma mãe da nossa paróquia venha sofrer vendo seu filho ou sua filha prematuramente tendo sua vida tirada. Esse é o nosso desejo, essa é a nossa oração, essa é a nossa vontade: superação da violência pela paz. Sejamos instrumentos da paz de Deus por onde a gente passar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.